Então, mesmo à frente, não era. À frente, os de Rolinho são melhores, não foi uma boa nada. E este chapéu também faz, faz parte. Faz parte do figurino. É só por uma questão da hora agora, que a gente depois troca isto até dia 12. Mas não é só um, não é? Então, pronto, nós queremos.